o teu produto vai morrer. O teu produto vai morrer se tu não inovares. Nós, nos nossos programas, como por exemplo o KDF, estamos constantemente a inovar. Estamos a recriar novas versões para que possamos acompanhar os empresários que estão nos nossos programas, para que possamos entregar os melhores resultados. Tu tens que fazer exatamente a mesma coisa nos teus produtos. Tens que procurar inovar, porque eles vão crescer nas suas vendas e a seguir vão decrescer. E tu não queres ser apanhado nessa curva descendente em que pode provocar a morte do teu produto e, pior, pode provocar a morte do teu negócio. E para isso, tens que ser um empresário diferente. Tu és um empresário que tem que pertencer à nova geração. A próxima geração que utiliza marketing digital avançado para ir para o próximo patamar. Seja ele 25 mil, 100 mil, 500 mil, 1 milhão ou mesmo 5 milhões de euros. Estas são marcas por onde vais ter de passar no teu percurso de empresário e tu vais aprender a atingi-las.